Qual é a outra área que nós temos no nosso consultório e enfrentamos um problema muito sério? São os problemas relacionados aos tratamentos de bruxismo, briquismo e DTM. Os músculos envolvidos para esse tratamento são os músculos masseter e temporal. Quando você for atuar no masseter, é importante que você saiba que você tem umas estruturas anatômicas muito importantes, como a passagem de um nervo facial, glândula parótida e glândula submandibular. Então é necessário que você faça algumas marcações específicas para poder trabalhar no sentido de prevenir que você não aplique na sua estrutura errada. Essas marcações são muito simples. Você vai pedir para o paciente ocluir. Então você vai delimitar a parede anterior do masseter e a parede posterior do masseter. Em seguida você vai traçar uma linha que vai da área da comissura labial ao tragus. Essa linha irá limitar, perto do pavilhão auditivo, a passagem, a saída do seu nervo facial. Então você sabe que nessa região posterior, perto do pavilhão, é uma área que você não deverá tocar. Você vai traçar uma outra linha no corpo da mandíbula e outra linha na área do seu osso zigomático. Lembre-se, a sua glândula parótida, ela está localizada à frente do pavilhão auditivo, em um formato piramidal, com o seu ápice voltada para a região da base da mandíbula e a sua base para o arco zigomático. Então você irá delimitar no quadrado inferior dessa marcação 3 pontinhos, aonde será o local que você irá aplicar esse tratamento. A intersecção da linha anterior com a linha que vai do tragus à comissura é o local provável da saída do seu ducto da parótida. É somente esse tipo de cuidado que você deve ter. Além de, quando fizer a sua aplicação, fazer em 90 graus, tomando cuidado de realizar o refluxo da seringa, para verificar se você não atingiu nenhuma artéria calibrosa. Se você atingir e injetar, o que vai ocorrer? Toda a toxina que você acabou de injetar será perdida na área. Porque se eu injetou no vaso sanguíneo e você não injetou na musculatura. Então, em músculos longos, músculos grandes, você deve sempre fazer esse refluxo. A mesma coisa com o músculo temporal. Você irá fazer as punções e vai fazer também o refluxo para verificar se não atingiu a artéria temporal.